vai sair lá, pisa lá. Aí. Vai pegar outro pulsado, vai. Se você levantar a cara. Nossa, cara, deixa eu ver, peraí. Tira aqui. Vou fechar ela mais? Isso. Não, vou levantar agora. Eu vou levantar. Não, vamos empurrar um pouco mais pra baixo. Não. Cadê o outro pulsar? Vai ter que ficar aí. Joga a coberta, não, tá, e joga aqui, o outro pulsar, né? Caiu tudo. É, caiu. Cortou. Não, a agulha não entrou.